Salve, rapaziada, Boeb aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez vai ser reação análise aí da final da última aldeia. Brabíssimo, é o jacaré, Albino ganhou essa porra. E tô muito curioso pra ver essa final, não vi outros vídeos ali ainda, além da batalha do Dopre com o Yongi, então tô curioso pra ver essa final. Mas antes de começar isso aqui, peço encarecidamente o seu like e a sua inscrição, porque esse é o segundo vídeo do dia, já trouxe aí um compilation das melhores rimas da edição da Norte aí, Magrão e Zuluzão. E vou trazer também mais um vídeo para vocês às 6 horas. Amanhã também vou trazer mais 3 vídeos e o vídeo das 6 de amanhã vai ser o vídeo falando sobre o regional que vai ter sábado, que é o regional do Big Mike, do Basque, do Cauã, enfim. Mas bora pro vídeo de agora, fechou? Além do que, hoje tem Ana Pink, família. Hoje tem Ana Rosa. Você tá vendo esse vídeo aqui umas 3 horas. Às 6 horas tá saindo o último e 8 horas Ana Rosa. Então encosta hoje que a Ana Rosa vai estar pelo no relo, fechou? Bora pro vídeo. Neo versus Killua, final da última edição da aldeia. Final épica. 3, 2, 1. Avassaladora, eu tô com uma tesoura, sou Eduardo Jardineiro. Então você fala da minha cidade, meu mano, só que eu sou cabra da peste. Você lembra quando eu arranquei sua cabeça no meio da leste? Isso já vem do passado, tá tranquilo, meu amigo, tô fazendo rima no improvisado. A lágrima escorre no olho, eu tô vendo o meu olho sangrando de tanto ver a sociedade, meu nosso escorrendo. Boa! É a maldição do Killua! Mas você não vai representar o degrau, então você é o Indiana Jones, pode levar caveira de cristal. Esse é o maior prêmio que vai ter na sua estante. Ei, você falou que meu olho quer de boca na glande. Demorou, mano, por isso que eu falo que você é uma mané. Vou colocar o seu pote na minha lareira do lado de algum ser qualquer. Eu falei que esse mano é um cervo, por isso que minha rima te deixa esticado, por isso ela pega no nervo. Na verdade aqui eu sou sujeito homem, eu não sou cervo, sou servo de Deus e a minha ferramenta é o meu microfone. E hoje o cristal é no céu, só que a minha vitória é que vai ter sabor de mel. Vai ter um sabor de mel, demorou que esse é o bug. Mas pense que Jesus também teve carne a transformar na água em sangue. Ele fez isso, pode comer uma mão. É babê, ó. É foda, não pode babar não, pai. Porra! Concordo, tava equilibrado, mas o Killua deu uma engasgada ali na última volta ali. 1-0 Mel. Ele não rima nada, ele não rima nada, ele não rima nada. Contagem regressiva, que lua é essa? Não tá cheia. Então, quanto ao que planta, cuja é o que semeia. E como você fala de Jesus, dia clareia. Hoje esse Judas não senta na minha santa ceia. Eu sou santo ceia. Protejo minhas 12 casas. Se você for pássaro, vai ser um pombo sem asa. E vai bater na trave a surra que você merecia lá na outra fase. Vai fazer sua ceia, mas a rima já caminha. Santo não é quem tá na mesa. E se quem trampa na cozinha. Pequeninha madeirite, fiz um palquinho de skate. Então desce no
vendo sua manobra, porque eu sei que cê não cresce. Fiz em você igual eu fiz em cobra, e hoje eu te viro como se fosse argamassa. Eu esqueci a rima e te matei na praça. Se você esqueceu, ela não era tão brutal assim. Por isso que no começo já prendei de qualquer fim. Ele vai me negar, sabe que cê é lorota, igual peixe que acha que com a boca mata a minhoca. Se você esqueceu, né, Tom Freestyle assim, nossa, papo retíssimo, hein? Tá, pô. Realmente esqueci uma rima, desculpa o pecado. Depois eu mando lá minha redenção no juizado. Você nunca errou na vida, parabéns, meu irmão. Agora eu vou te dar sua folhinha de falastrão. Demorou então, meu bruto, aqui eu sigo sem melhor. É que falar pelo seu erro já é outro erro por si só. Legal? Vou mandar outra, cê não tá louca. Cê falou de peixe, é você que morre pela boca. Então, meu mano, cê morre aqui e tu. Você só entra o ego, parece até um baiacu. Não parece um baiacu, cê que parece um mangol. É sensado, é que eu sou muito oceano pro zanzol. Aê, sabe que essa é de praxe. Oceano pra mim é o anzol com forma de guindaste. É, deu uma perdida na última, mas, mano, não tem como não. Ganhou claramente, mano. Aquela rima do Netão Freestyle assim. Nossa. Muito foda, mano. Que lua é zica, mano. Acorda, seus filha da puta. Você vai deixar? E aí, o que é que há? Ele te atacou, você vai deixar? Aê, o papo é peixe, eu não tô na rede, aqui é o vacilão. Pela primeira vez hoje vi o megalodon com o Mike na mão. Tô falando pra mim, sabe que agora é arte de improviso. É porque eu nunca pago simpatia, tubarão também te mata, mostrando sorriso. Matando sorriso, meu mano, você demonstrou desconfiança. Na outra fase matou o Big Mike, a Mob Dick na ponta de trás. Você pode ser até um oceano, mas pra ele eu sou peixe grande demais. É que eu sempre fiz impossível, plateia só vim na minha. Fiz logo a baleia jubática bem dentro de uma lata de sardinha. Dentro de uma lata de sardinha, meu parceiro. Igualzinho o governo hoje em dia faz com um trabalhador brasileiro. Na verdade você é um arrombado. Se é ladainha, você é sardinha, pois não tem espinha. Seu verso é só mais chorado. Hoje é seu console, tá na lata de sarginha, já te separo do rap igual faço um pau e óleo. É tudo separado, cê nem entendeu que a rima é maluca. Mas hoje eu tô tipo confundido, igualzinho um sal e açúcar. Você sabe que agora eu vou te dar minha rima sem ideia. É a piada velha, vai sair no jornal. Baleia, baleia, baleia. A piada velha, mas é improvisada. Baleia, baleia, tô falando em baleia. Ele te mata daqui e na sua quebrada. É, que Lu é essa vozinha. Você beija lona, eu tava dentro da barriga da baleia pra cumprir a promessa e reencarna Jonas. É isso que você se garante. Você é a baleia Jubarte, mas a minha arte na mente se expande. Foda. Bem equilibrado, mano. Difícil, hein? Quem vocês acham? Comenta aí. Comenta aí. Caralho, os caras espancou, moleque.
Que da hora. Que da hora, mano. Parabéns pro Killua, mano. Eu amo esse moleque, velho. Moleque zica, mano. Gosto pra porra do Killua, mano. O bichão, parceiro, é a definição de todas as coisas possíveis. Tipo assim, o bichão é otaku, mas ao mesmo tempo é o real quebrada. Ao mesmo tempo é porradaria. Mas ao mesmo tempo é o bichão mais alegre que tem. Tem a mente filosófica, mas também é putão. O cara é tudo, parça. O Killua, ele é o cara mais, mano, assim, eclético do mundo, parça. Ele tem todas as características de coisas que você não faz ideia, assim, mano. É muito foda, mano. Muito foda. Eu gosto muito dele, mano. O bichão rima pra porra, a gente já rimou algumas vezes. Todas as vezes que eu rimei com ele, foi muito legal, porque ele puxa assuntos que eu gosto, né? Ele gosta de complexar as rimas. Inclusive, é um MC que eu acho muito zica e eu tô puto com o Killua, parça. Com o Killua e com o Magrão, filhas da puta, mano. Na Norte eu era o... Eu tava lá entre os maiores campeões, né? O maior campeão é o Renanzinho, se eu não me engano. Depois vem o Basque. Aí vinha eu e o Magrão empatado e o Killua. Aí o Killua passou eu e o Magrão. Eu acho que agora ele é o maior campeão, o Killua, nem sei. Mas passou todo mundo. E o Magrão também ganhou a última, então agora eu caí pra quinto, né? Agora eu tô no quinto maior campeão da Norte. Eu tava no terceiro, agora eu tô no... Não tô gostando disso. Principalmente porque o Killua ganhou 2 ou 3 títulos enquanto eu tava parado sem poder rimar. Né, Killua, seu desgraçado? Filha da mãe, mano. Filha da mãe. Eu me afasto e ele pega a dianteira da parada. Eu não tô aceitando isso. Enfim, brincadeira da parte, Killua é muito zica, mano. Tô brincando aqui, obviamente, fico muito feliz que ele ganhou várias nortes. Tô muito feliz que ele ganhou a aldeia, inclusive. Mano, você é louco, foi muito foda, mano. Eu tava lá na Batalha do Carrão, nessa segunda-feira, não fui sorteado. Na hora que eu tava voltando da batalha, quando eu vi que o Killua tava na final, eu falei, eita porra, é agora. Aí passou uns 10 minutos, todo mundo no grupo Dona Rosa, Killua campeão, porra. Eu falei, vai caralho, filha da puta. Fiquei muito feliz, mano. Muito feliz porque quando um cara próximo a nós assim ganha e é um cara que não tem hype, é muito legal, né? Tipo, por exemplo, o Big Mike, o Basque, o Apollo, sei lá, o Guri e o Barreto são caras próximos também a gente. Quando eles ganham, a gente já não fica tão tipo, ó. A gente até ficava antes quando nunca tinha ganhado, mas quando você ganha a primeira aldeia, muito foda, mano. Muito foda, não tem como. Que nem quando o Milhouse ganhou a primeira dele em 2018, ficou todo mundo transtornado. Né? Muito foda isso, mano. Eu não tenho essa experiência, né? Nunca ganhei aldeia. O máximo que eu cheguei foi final. Apesar de eu achar que a final que eu participei, eu tive um desempenho pra ganhar. Mas é um sentimento que, tipo assim, eu acho que eu fico muito mais feliz vendo os outros ganhar do que se eu ganhar. Se eu ganhasse, eu ia sentir um alívio. Então, tipo, ufa, ganhei finalmente. Mas ficar feliz, é muito mais feliz ver os parceiros ganhando, mano. Então o Killua ganhar é muito chave, tá ligado? Até porque o Killua já rima faz uma cota, mano. Já rima faz uma cota. E, mano, muito louco, mano. Eu nunca imaginei que nessa plateia atual da aldeia um cara como o Killua pudesse ganhar. Não porque o Killua não rima bem, o Killua rima muito. Mas porque a plateia da aldeia nos últimos tempos tava meio difícil de ser, digamos assim, convencida por rimas do estilo do Killua. Mas, nessa edição, pode ter certeza que a plateia tava muito boa. Então, mano, é uma somatória de fatores, né? O Killua rimando muito com uma plateia muito boa. Eu comentei no vídeo de ontem, a plateia da aldeia nessa edição foi muito boa. Os caras tava gritando, tava dando uma vibe. Eu falo isso porque em algumas últimas edições, isso é louco, mano. Né? Se o Killua tivesse mandado as mesmas rimas que ele mandou, o pessoal ia ficar tipo... Então, mano, muito foda. As coisas têm que ser pra... É pra ser quando é pra ser, tá ligado? Killua foi lá, caiu numa edição que a plateia tava boa e mandou pipoco e amassou todo mundo e ganhou. Muito foda, parabéns. Neo rimou muito também. Esse terceiro, cara, eu confesso que qualquer um podia ter ganho, mano. De verdade mesmo. Acho que os dois desenrolaram. Os dois foram equilibrados. É que a métrica do Neo transparece muito que ele tá acertando mais. Mas, na verdade, se você pegar a rima, os dois foram no mesmo nível. Eu vi muita gente falando, ai, deu nítido do Neo. Não... Qualquer um podia ganhar, foi bem equilibrado, mano. Tem gente que fala, não, Bob, isso aí de falar que qualquer um podia ganhar é errado. Não é errado. O que é errado é quando a gente tem um resultado claro, muito justo, e aí é muito evidente quem ganhou, e aí o outro cara ganha com uma margem absurda. Tipo, sei lá, supondo que a batalha fosse Barreto e Big Mike. Aí o Barreto espancou o Big Mike, tipo, espancou, deu um monte de fatality. Aí quem ganha é o Big Mike. Isso é uma coisa que não pode. Aí não poderia falar, tipo, qualquer um podia ganhar, não. Mas aqui, cara, aqui foi super equilibrado. O Neo ganhar é uma coisa tranquila, mas o Killua ganhar também é uma coisa tranquila. Eu vou no Killua porque eu acho que ele foi um pouquinho mais criativo. Acho que foi de igual pra igual, tá ligado? E pelo pegou o ataque também é um pouco mais difícil, né?
O Neo finalizou, podia ter dado uma engasopada maior por estar finalizando. Mas se o Neo ganhasse, estava justo também. Enfim, eu vou de Lu aqui. Mas o menino Neo representou muito. Inclusive foi 2-1, né? Tá tranquilo. Mas é isso, gente. Tem muito mais o que falar, não. Batalha braba. Esse é o segundo vídeo do dia. Já trouxe o vídeo ao meio-dia. Vou trazer mais um a vocês. Hoje tem Ana Rosa, então fiquem de olho. Comentem o que vocês acharam. Novo ranking da aldeia acontecendo. Acompanha lá no Instagram e marcha no que é, no que é, no que haverá. Tamo junto. Satisfação e é nóis.